Jump Rastafari. Yeah, roots on his power. No problem, man, guys. Rastafari. Altíssimo Criador, nós agradecemos por esta grande oportunidade que estamos a ter, nós, irmãos, de virmos visitar os locais históricos da fundação ou da criação da nossa própria história, do próprio decorrer da nossa própria história. Abderrahman Island, onde o nosso King foi maltratado por 27 anos de prisão. Mas nem com isso, o opressor não conseguiu reter até a morte o nosso rei Nelson Mandela. Abderrahman Island, a ilha da opressão. Your light, Tongash, I can see it much more, baby. Universal church, you can fuck me with your evil doctrines. Once again, Jah. As you will see, that Mandela also is not in the picture. When this picture was taken, it was a time when Mandela was already president of the country. But the leader of the Namibians, Thabo Nandiba the Thabo, is appearing in this picture. He stayed most of his time here with Mandela and others at this section. Voltamos por uns 5 minutos, 10 minutos nesta bela vista aqui. Só para nos mostrarem que era um lugar muito bonito, mas lá por dentro havia muito sofrimento. Este é um local histórico pelos seus acontecimentos injustos. Bom lembrarmos que seria bom que outros irmãos rastas viessem para este lugar para testemunhar o aperfeiçoamento da forma. Rastafari. Yeah, man, chega para já. Já nunca desiludiu ninguém, né? Eu era jovem, agora sou um velhote, testemunho isso. Já nunca desiludiu ninguém. Duas horas. Eu tenho muito tempo aqui para ver. Você tem que trazer tudo o que você quer. Uau, então, World Sound and Power. Então, Eva, os concertos têm que prometer. É uma viagem de luta e força para vir representar aqui o país do reggae moçambicano. Já, Rastafari. Estar em família, Rasta, é uma alegria muito grande, já, muito grande. Para mim, o World Sound and Power é família, mano. Não é banda, não é trabalho. É estar em família. A música é só uma desculpa para nós estarmos em família, a fumar, a gozar um com o outro, a divertir-nos. So where is the man said to say come from Moss? Yeah. Oh, Mozambique. Yeah. Where in Mozambique? In Maputo. Okay, I inspire. When you must make the link, because I know even there in Malawi and I is running a what you call this like a music company that is bringing artists and organizing shows, event organizing. Yeah, and I run it's called Street Sounds Entertainment. Yeah. Right? Then you can connect. Because another time, man was in Nampula there. Yeah. I met the brothers there, but it was a, what that place called? Where in the city, you know Nampula, is it? I don't know where. Visit. No, we never visit that side. Yes, sir. Yeah, so it's like we must make a connection. Sila. Yes. Konkalev. Hello. Much respect. Hi, Rasta.
Silas. É a continuação das brincadeiras de infância, tá a ver? Só que agora um pouco mais responsáveis, mais lucrativas e tal. Na África do Sul, um rasta pode ter 100 gramas de cannabis para fins espirituais. Isso é legal? 100 gramas. Há 3 dias que isso é legal. Tem que chegar, Tem ali no coiso. Onde? No garagem bem. Na net? No garagem bem. Programa. De Cape Town. Yeah, man, Africa é uma. Essa é. Can you show me the nine? It's not out there. Já ouvi guitarra? Yeah. Bass? Tudo. Bora. Tudo. Mas quer para lhe dizer? Queres que lhe diga? Já, depois de hoje vai ter um salto. Ah, mas só depois, porque é o tempo. Just a word to make a song angry. Marcus Garvey said repatriation is a must. No, just a word to make a song angry. Yeah. Repatriation is a must. Repatriation is a must. Repatriation is a must. Repatriation is a must. What wonderful creation. Dessa minha cara, é mesmo. This is the moment. Verdade. Aliranzi é a Jeová, Jeová. Tá com isso.
woman, the wisest man on this earth. Dreadlocks, they got the bullets prepared. If you shoot too